Olha aí, galera. A gente tá tentando resolver o problema do Gol aqui, do som. A gente tá tentando identificar se o problema é no módulo ou no alto-falante. Quando aumenta muito o som, ele tá cortando. Agora ele só tá tocando porque tá em uma bobina apenas. Aí eu vou retornar lá, que a gente vai testar um outro módulo, que é o módulo de 1200 que tá aqui. A gente quer ter certeza que ele tá funcionando legal mesmo. Se não, é o alto-falante, a bobina realmente. Aí, ó. Eu tô aguardando ele cortar o som. Ele tá aqui, ó, em 11.6. Quando ele chegar a 11, ele tem que desligar o som do carro. 11 amperes. Vamos ver se... 11 amperes não, que é voltagem. Cair para 11 volts. É isso mesmo? Tô falando besteira. Ele tem que cortar. Eu regulei ele aqui para mais ou menos o que tava antes. Tô esperando ele cair esse meio aqui. Cai em 11 é para ele desligar o som. Só como ele só tá em uma bobina, e aqui tá até economizando bateria também.